Aqui é o trem passando na trincheira para entrar no túnel. Trem vazio, passou. Vou embora, não atrapalha a cidade em nada, não tem atropelamento e não faz barulho na cidade, só o barulho do motor. A linha. Trem noturno saindo aqui do túnel de Maringá. Ele está cruzando com outro trem lá atrás, perto da Aldos, que está vindo de Sarandi. E esse aqui está indo para Sarandi. Bem carregadinho. Aqui é uma grande rampa. Pra gente perceber, nós estamos no nível do viaduto lá embaixo e o trem sobe tudo isso. O trem tá mais alto do que meu nível. Aqui é Maringá, ali para a esquerda é a rodoviária, esses postes. Uma locomotiva na cauda.
vai embora. Vai descer o outro e eu vou filmar do lado de lá, que vai pegar um pouco mais de luz. Helpers descendo o túnel.